Falamos diretamente aqui do CP USP, Centro de Práticas Esportivas da USP, onde em instantes teremos a semifinal entre USP e Unicamp. Esse é o segundo jogo da semifinal do Campeonato Paulista Universitário. O vencedor desse jogo pega o time da Unisantana, que venceu por 3-0 a equipe do Mackenzie. Estamos aqui assistindo nesse momento o aquecimento das duas equipes. Tá? Aí na frente de vocês era o técnico do time da USP. E nesse momento quem você vê é o time da USP fazendo aquecimento. Eu estou aqui comentando de uma área relativamente, porque qualquer bola vem na direção do narrador e o narrador usa óculos e já pensou, o narrador segue. Jogadores. Então voltaremos em instantes, tá? Com o jogo USP e Unicamp, vôlei feminino semifinal, jogo 2 da série do Campeonato Paulista Universitário. Thank you.
Os times estão terminando aqui o aquecimento deles, tá? A equipe de câmera acaba de ser atingida por uma bola, o que é sempre super divertido, só que não. E aqui, olha, os times da USP e Unicamp, que se enfrentarão em alguns instantes. O time da USP vem com o 4, Mazzelli, 5, João Lucas, 6, Diogo Rossato, 7, Ian, 8, Luan, 9, Lorenzo, 10, Nicolas, 12, Fabrício, 13, Vitor, 14, Renato, 15, Pedro, 16, Marcos, 17, Gabriel Toledo e 20, Gabriel Biagioli. Enquanto o time da Unicamp vem com 1, Eduardo, 3, Luiz Pierre, 7, Fábio, 8, Santiago, 11, Luiz, 14, Thiago, 15, Thomas, 16, Rian e 19, Felipe.
As equipes se cumprimentam antes do início do jogo. E eu não sei se é possível pegar aqui pelo microfone do narrador. Mas os dois times estão super felizes por enquanto, antes do início do jogo. Alguém vai sair daqui um pouquinho só mais triste. Enquanto o outro time sairá daqui alegremente em direção à final contra a Unisantana, que venceu o Mackenzie pelo placar de 3 sets a 0. O juiz, o árbitro número 2, confere agora os jogadores da USP e Gabriel Biagioli entra como líbero no time da USP, enquanto no time da Unicamp entra Luiz como líbero. Vai começar sacando Gabriel Toledo pela USP. Belo saque, recebeu a bola, colocou na entrada de rede, belo bloqueio da USP. A Unicamp segue, passa a bola de graça. Gabriel põe na entrada de rede da USP, explora o bloqueio. 1 a 0 para a Unicamp. Neste primeiro set, belíssimo bloqueio no ataque da USP. Quem saca é Luiz Pira. Luiz saca, Scalon recebe, Gabriel põe no meio para uma pedrada. E é ponto da USP. 1 a 1. Saca a USP. Saque de Renato. A equipe disputa lá no alto, a bola vai para... Bela recepção da Unicamp, mas a bola passou por cima da rede, foi direto para fora. Renato no saque para a USP, 2 a 1. Renato põe o saque no fundo da quadra. Belíssimo ataque. Belíssimo ataque da Unicamp. Do jogador Santiago, e ele mesmo vai para o saque, 2 a 2. Saque de Santiago, Biagioli coloca para Gabriel, Gabriel manda para Didi, tira, belo bloqueio, explora o bloqueio, o time da Unicamp. A bola bate no bloqueio da USP e vai para o chão, 3 a 2 para a Unicamp. Santiago no saque novamente. O jogo forçou o saque. Acabou colocando para fora. 3 a 3 no jogo. O número 6, Diogo, vai para o saque. Ele que fez um belíssimo ponto para o USP já. Belo saque. Dois toques de Luiz Pier, ponto para a USP. Saque de Diogo. Saque da USP, a bola vai muito forte, acaba indo para fora. 4 a 4, o jogo está bem pegado aqui nesse começo. 4 a 4. Vem para o saque, Rian. Saque de leve.
A bola volta direto para a rede. Renato manda a bola direto para a rede. O time da Unicamp corta direto no chão. Belíssimo ponto. Rian vem para o ataque, vem para o saque. 5-4 para a Unicamp neste primeiro set. Tira o peso da bola, Bijoli põe, Gabriel levanta e ponto de João Lucas, 5-5. O jogo está bem equilibrado aqui, um jogo bem equilibrado. Saque da USP. A torcida parou na frente do comentarista aqui, do narrador. Eu não vi quem fez o ponto, mas eu sei que é ponto da USP. A USP passa à frente, 6-5. E agora o narrador recebe o carinho da torcida. Erro na rede do time da Unicamp. A USP passa à frente por 2 pontos. Saque do 16, Marcos. Bela recepção. Não tão bela recepção, a bola veio direto para a rede. E o número 5, João Lucas, colocou a bola no chão. Marquinhos para o saque. 3 pontos de vantagem para a USP. A bola foi um pouco mais forte. Ponto da Unicamp. Pablo, até o momento, como é que você está vendo esse jogo? Além de ser com os olhos, claro. Ah, Zilbino. O jogo está equilibrado, podemos ver que mais todo início de partida é assim mesmo. As equipes estão ainda se conhecendo, está passando aqueles minutos iniciais de adrenalina. Então, é assim, eles têm que, daqui, ó, no metade daqui, da metade do set, começa-se a já delinear como vai ser o jogo, mas são duas equipes muito semelhantes tecnicamente, com bom potencial de ataque. A USP, nesse início de jogo, apresentando um ataque mais forte, mais direcionado, com menos erros. Mais um ponto para o time da USP. A USP lidera este set por 9-6. Belíssimo saque. A bola voltou de graça para a USP. João tira o peso da bola. A bola volta para o quadrado da USP. Gabriel levanta. Renato tira a bola, coloca mais um. A equipe da Unicamp consegue buscar e faz o contra-ataque. Ponto da Unicamp. Ponto do número 15, Thomas. E ele que vai para o saque. Thomas faz o saque, Gabriel manda a bola para o outro Gabriel. Bola para Renato, Renato corta, a bola é recepcionada. E no contra-ataque da USP, quando a bola estava voltando, o jogador da Unicamp tocou na rede. São agora 10 para a USP, 7 para a Unicamp. A USP põe a bola em jogo. Com João Lucas. E a Unicamp é penalizada com erro de posicionamento. Pablo diz aqui que o jogador número 1, Eduardo, e o líbero estavam invertidos e por isso a perda de ponto. Ataque da USP, Gabriel levanta, Renato bate, pegou, tem só mais um toque. Certamente a bola volta, Gabriel abre do outro lado para Marquinhos, Marquinhos vem batendo forte, acerta no bloqueio, o time da Unicamp faz uma belíssima jogada, conseguiu. Gabriel levanta para Renato. Renato tira, põe lá no fundo e é ponto da USP. Belíssimo jogo. Pablo, por favor, completa aqui o lance do posicionamento. Então, aquele erro de rodízio, de posicionamento do time da Unicamp é que o líbero estava na posição 5 e o ponteiro estava na posição 6. E na hora do saque estava invertido. O líbero estava ocupando a posição 6 e o ponteiro a posição 5. Por isso que deu erro de rodízio.
falta de atenção da equipe. Mas ambos os times aqui muito bom tecnicamente, ótimos levantadores, cobertura de ataque, defesa. É um jogo totalmente imprevisível. Creio eu que dificilmente vai ser um jogo só de 3 sets. ...12-8 aqui para o time da USP. Belíssima batida do Renato. Que ataque. 13-8 agora para o time da USP. O levantador Gabriel Toledo vai para o saque. Ataque da Unicamp, pegou, mas que pedrada no peito do Gabriel Bijoli. Ponto para a Unicamp. Do número 3, Luiz Pir. Belíssima jogada, belíssima defesa do líbero Luiz. Belíssimo ataque de Luiz Pir, que vai para o saque. Luiz tira o peso da bola, jogou aqui para o Vitor. Vitor para o Gabriel, Gabriel levantou para o Marquinhos, que explorou o bloqueio. Ponto para a USP, o bloqueio do Ria não foi efetivo. E quem vem para o saque agora é o 14, Renato, para o time da USP. Mano, belíssimo saque, o Luiz, o líbero não conseguiu defender. 15 pontos para o time da Unicamp. Renato volta para o saque. Renato, que aqui, de acordo com o Pablo, é o, vem sendo o destaque do time da USP até o momento. Belo saque, Luiz coloca para Luiz Pirro, Luiz Pirro levanta, belíssima passagem de bola. Libro defende, Gabriel colocou para o alto e o ataque da USP é bem efetivo, põe a bola no chão, 16-9 no momento. Belíssimo passe do Marquinhos, tempo pedido pelo time da Unicamp. Pablo, como é que você está vendo esse jogo até o momento? Como é que está o jogo até o momento? Olha, até pontos atrás estava bem equilibrado, porém agora nessa passagem do Renato no saque, o líbero da Unicamp cometeu duas falhas aí. Numa primeira bola, a bola fora, ele tocou na bola e não deu para recuperar. No segundo momento ele recebeu, mas recebeu mal, fazendo um passe C, aonde não proporcionou um ataque efetivo da Unicamp. E a USP não perdoa. Todos contra-ataque, a USP está pondo no chão. Time da USP muito sólido até o momento, muito organizado. E neste momento o time da USP está bem melhor. Renato para o saque no time da USP. Levantamento, colocou no chão o jogador Santiago. Ponto da Unicamp. Unicamp faz seu décimo ponto, 16-10. E Santiago fez o ponto e vai para o saque. Força o saque, o líbero Gabi Bioli levanta para Gabriel. Gabriel para Diogo, Diogo bate. Luiz pega a bola volta de Santiago. Levantou aqui para Vitor. Vitor, quem pega a bola é Luiz do outro lado. Levantou o outro Luiz, a bola vem para fora. O Eduardo achou que a bola ia fora, na verdade a bola foi dentro. É ponto da USP no ataque. Estamos agora com 17-10 para o time da USP nesse primeiro set. Saque da USP. Luiz pega a bola, manda para Luiz Pira, ataque do Unicamp. Luiz levanta lá na entrada da rede, mas o belíssimo bloqueio da USP. Eles fecham a porta, não deixam passar, mais um ponto, são 18-10. Para o time da Unicamp, para o time da USP, 10 pontos para o time da Unicamp, neste primeiro set. Diogo para o saque.
tirou o peso da bola, Santiago mandou a bola para Luiz, Luiz põe lá no canto, a bola volta, Renato colocou para Gabi, que levantou para o Vitor, mas foi parado no bloqueio, ponto da Unicamp. Roda o time da Unicamp, Rian vai para o saque. Ia para o saque, Renato recebe, mandou, levantou a bola para Gabi Toledo. Belíssima batida de Marquinhos, mas parou no bloqueio de Thomas. Mais um ponto para a Unicamp. A Unicamp está agora com 12, enquanto a USP está com 18. Saque novamente do Rian. Rian tira o peso da bola, a bola vem para Vitor, Gabi levanta de volta para o Vitor. Vitor tenta passar, Luiz tira a bola, é passada, um erro de passagem de bola. Um erro bobo, custa um ponto para a Unicamp, que segue atrás e vem para o saque Marquinhos. Luiz recebe, levanta no canto para Eduardo, Eduardo bate, explora o bloqueio da USP, mais um ponto para a Unicamp agora está com 13, tem um chão aí para cobrir agora o time da Unicamp, se quiser voltar para o jogo nesse primeiro set, né, Pablo? Isso, a Unicamp agora mexendo na equipe, fazendo a inversão do 5-1, entrando o levantador número 10, que vai para o saque, e o saída de rede agora, número 9. Então aí a USP dá uma mexida no time, vamos ver como que o time vai se comportar após essa mudança. Ataque de Vitor, parou no bloqueio, quem salvou foi o Gabriel. Ataque de Vitor novamente, eles estão dizendo que tocou no bloqueio, o juiz diz que não. A Unicamp não tem nada a ver com isso, mais um ponto, 14 pontos agora, 5 pontos atrás ainda, o time da Unicamp, Eduardo vai para o saque. Eduardo vai para o saque. Gabriel manda a bola para o levantador, levantador para Lorenzo, Lorenzo bate, bateu um pouco mal, a bola voltou para a quadra da USP. E o número 5, João Lucas, colocou a bola no chão. São 20 pontos agora para o time da USP e 14 para a Unicamp. Quem saca é o número 13, Vitor. Vitor forçou o saque, mas forçou demais. A bola foi para fora. Sai Renato. Entra o 15, Pedro. Acho. Agora sim, agora feita a substituição. Saiu o número 14, Renato. Entra o número 15, Pedro. Vem para o saque, Thomas. Para a equipe da Unicamp, que está 5 pontos atrás no placar. Thomas faz o saque, Carioca põe a bola para o levantador, quem vem é Luiz, João Lucas, perdão, explora o bloqueio, põe a bola no chão, 21 para o time da USP e João Lucas vai para o saque ele mesmo. Eduardo levanta. A bola, o número 7, Fábio, põe para o chão. Ponto da Unicamp, 21 a 16. Bela bola, Gabi levanta, manda a bola para o levantador. Ali teve se atrapalharam um pouco ele com o Lorenzo. Lorenzo pega a bola novamente. Põe a bola para cima, ele, a bola volta para ele. E ele manda a bola lá longe.
21-17. E agora sai Lorenzo para a volta de Gabriel, volta Marquinhos. Já foram cinco trocas aqui. Lembrando que cada sete só pode ser executado 6 substituições. Olha lá, o time da USP desfez a inversão do 5-1, retornando o levantador titular e o saída de rede, o oposto titular. Agora, numa jogada de sorte, a USP atacou, houve o bloqueio da Unicamp, mas a bola pegou no levantador e voltou para a quadra adversária, realizando o ponto. Um momento de sorte do time da USP. Retificando aqui, que aparentemente nós estamos marcando agora 23-17, mas aconteceu alguma coisa ali na contagem dos pontos oficial e na verdade o jogo está 22-17. E agora tempo técnico. Aqui, pedido pelo time da USP, Pablo. Nesse momento, o time aí do... O pedido, o tempo técnico foi executado aí pelo time da Unicamp. 22-18 no placar. 22, USP 18, Unicamp. Vamos lá na mesa conferir o placar. A USP aí mantendo esse padrão. A USP tem 2 ponteiros, 2 entradas de rede muito eficiente no ataque. Só basta pensar um pouquinho mais, não querer bater para baixo, que senão toma toco mesmo. É só pensar, bate com o braço estendido, direcionado para o fundo da quadra, que vai facilitar a sua vida. Gabriel pro saque, Gabriel Toledo mandou uma pedrada ali pro outro lado. O Luiz tenta passar, Santiago passa de qualquer jeito, a bola vem para Vitor, Gabriel levanta e Pedro manda uma pedrada e faz o 23º ponto para a USP. Lindo ataque na paralela, lembrou aqui o Pablo. E a bola agora vem Gabriel Toledo para o saque. Ele que tem sido super efetivo nos saques, olha, foi agora 24 pontos a USP contra 18 da Unicamp. É o ponto do 7. Gabi Toledo saca, Luiz recebe, manda para Luiz Pier. Santiago tenta passar a bola, mas a bola vai diretamente para fora. 1-0 para o time da USP, final do primeiro set. Um jogo bem movimentado, mas com alguns pequenos erros não forçados que acabaram custando a Unicamp esse primeiro set, né, o Pablo? Isso mesmo, a Unicamp pecou muito no sistema de recepção, falhando muito na recepção, o que dificulta o levantamento para o levantador executar um levantamento com maior perfeição e, consequentemente, o ataque da Unicamp não sai com eficiência. Então, o ponto crucial aí, ao meu ver, é a recepção da Unicamp, que realmente está a desejar. Intervalo de jogo aqui no Campeonato Paulista Universitário, diretamente do ginásio do CPUSP. O time da USP vai vencendo o time da Unicamp por 1-0 no momento, 1-7-0.
vamos voltar aqui para o segundo set do jogo USP e Unicamp. A USP vai vencendo o jogo por 1-7-0. Enquanto isso, no ginásio vizinho, Fusarca. Tá rolando confusão no jogo de futsal, futebol de salão. Os times estão tendo um grandíssimo entrevero. E se não fosse a divisória cinzinha aqui, se não fosse pela divisória cinza, aqui nós estaríamos assistindo a completa fusarca que está acontecendo no ginásio ao lado. Pablo, você que é o comentarista aqui, quer dizer alguma coisa sobre o que está acontecendo no ginásio ao lado? Calamidade total. É, esse esporte aí que dizem que é o esporte do Brasil, Deus me livre. Esporte é o voleibol, gente. Voleibol é um esporte de cavalheiros. Olha lá, confusão generalizada, mas tudo vai se regularizar em instantes. Eu olho aqui pra frente, um jogo acontecendo, vai Luiz ir para o saque, enquanto eu olho para o lado, briga, tumulto, guerra, não, é promoção do Dick, não é promoção do Dick. Em contrapartida, tá aí feito o merchan do bem. Saque da Unicamp. A bola bate na antena. Ponto da Unicamp, 1-0. Luiz Pierre para o saque novamente. Luiz saca. Vitor passa a bola para Gabriel. Gabriel de segunda bola já coloca direto para o chão. Uma belezura de jogada. E Gabriel se prepara para o saque. E o time da Unicamp aqui toma posição defensiva. A bola vem para Eduardo, Eduardo manda para Luiz. Luiz põe lá do outro lado para Santiago. Que pedrada! E a bola... Foram quatro toques. Ah, bom. Olha só, pegando o narrador de calça curta. como diria o meu avô. Santiago para o saque pela Unicamp, belíssimo saque, recepção do Gabi, bola volta, Luiz levanta para Eduardo, Eduardo põe a bola, tá no chão, 3-1 para a Unicamp. Eu quero pedir a palavra do Paulo, mas não quero ser o chama-zica novamente, hein? Começo avassalador do time da Unicamp, vem para o saque, o número 8, Santiago faz um belíssimo saque. Gabi levanta para outro Gabi para Renato. Renato, Luiz recebe, põe para Luiz Pir para Eduardo, que explora o bloqueio. E dois pontos para USP. Pablo, não queria, mas acabei chamando a zica. Nada, o saque foi bem executado. Foi uma infelicidade ali do ponteiro da Unicamp, que quis bater para baixo, não tirou do bloqueio, foi querer enfrentar o bloqueio. E acabou tomando toco. Uma condução que o árbitro não apitou. E ponto da Unicamp. A Unicamp teve o início de segundo set. Está tendo o início de segundo set muito bom. Concentrados, errando pouco. Em contrapartida, o que está acontecendo com a USP é o que aconteceu com a Unicamp. O sistema de recepção está muito ruim. Tá muito ruim, estão cometendo vários erros aí na recepção, o que está dificultando o levantamento, o que está dificultando o levantador deixar os atacantes em condições boas de ataque, né? Mas vamos lá, é apenas o início do segundo set. Diogo sacando pela USP. Luiz manda para Luiz Pir abre lá do outro lado para o número 15, Thomas põe a bola no chão. A bola acabou passando por fora, tentou salvar o Diogo, não conseguiu, tentou uma salvação heróica ali da bola, mas a bola acabou passando por fora. Ponto da Unicamp, numa finta fenomenal, como diz aqui, invasão por cima da rede.
e vem pro saque Thomas novamente. Thomas põe Renato, manda para Gabriel. Gabriel levanta aqui para Marquinhos. Marquinhos explora o bloqueio, mas Eduardo. Eduardo no bloqueio. Juiz trocando a bola do jogo e tempo da USP. Pablo, o jogo se desenhava para mais mais uma vez para a USP e Unicamp estarem um pouco mais equilibrados de começo, mas aí a Unicamp agora começou a gostar do jogo. É isso mesmo, como eu disse no primeiro set, as equipes são bem semelhantes, tá? A Unicamp agora melhora o sistema de recepção, facilitando o levantamento, tem ótimos atacantes e tem chance. É um jogo totalmente indefinido, não tem como nós apontarmos um vencedor aqui. É, o time que ajustar melhor o seu sistema de recepção, com certeza vai sobressair nessa partida. Times voltam. Os times voltam à quadra. Saque do Thomas. Renato recebe, compõe para Gabi. Gabi manda lá no canto. Belíssima passagem de Vitor, mas Eduardo salva. Luiz levanta. Bloqueio, Luiz salva. Luiz Pierre salva. Dois Luizes aqui. A bola vem de Vitor. Vitor crava a bola. Muito bem cravada no chão. Sem chance de salvação, sem chance de defesa. Salvação todos têm, se essa é a sua crença. Saque da USP, Marquinhos. Luiz coloca lá no canto para Thomas. Thomas bate a bola, foi dentro. Thomas vem se tornando o grande pontuador da Unicamp. Thomas vem se tornando o grande pontuador da Unicamp neste segundo set. Saque de Eduardo, Renato recebe, a bola vai para Gabi, que manda lá no alto para João Lucas, que crava uma paulada. A única tristeza desse narrador aqui é que não temos nenhum Gilson jogando. Sobra o grita Gilson, mão de pilão. Luiz recebe para Luiz Pires levantador. Santiago bate, explora o bloqueio. Luiz Pires recebe. Thomas manda a bola de forma segura. Gabriel põe no alto para Renato. Renato explora o bloqueio. Bola no chão. 6 pontos para o time da USP. 8 para a Unicamp. A USP está indo buscar saque de Vitor. O jogo está movimentadíssimo. Vitor saca, Luiz manda a bola para o levantador Luiz Pir, para Santiago, que belíssima cravada entre os dois bloqueadores. Fábio vai no saque para a Unicamp. O jogo está fantástico. Fábio saca, Vitor recebe mais ou menos, mandou para o Gabriel, Gabriel para Marquinhos, Marquinhos passou do jeito que deu. Luiz coloca para Santiago, Santiago explora o bloqueio, não, mandou a bola, Gabi pegou. Luiz, novamente para Santiago, que bate no bloqueio, a bola volta na rede, é ponto, é o 10º ponto da Unicamp. Fábio, novamente para o saque. A Unicamp vai abrindo 4 pontos de vantagem. Fábio, Vitor, Gabriel para Renato. Renato bate, Eduardo tentou salvar. Por muito pouco, mas a paulada que o Renato deu na bola agora foi indefensável. João Lucas saca pelo time da USP. Saque errado, direto na rede, perde a oportunidade de diminuir ainda mais a diferença. É Luiz Piero, levantador, que vai para o saque. Gabriel, pro outro Gabriel, veio Diogo, na bola rápida, o levantamento do Gabriel Toledo,
ponto da USP. 8 para a USP, 11 para a Unicamp. Gabriel Toledo para o saque. Luiz recebe. Luiz Pier põe para... Levantou para o Santiago. Que paulada. Thomas põe para cima. Mandou, olha a bola rápida. Não deu certo. O time da USP não foi pego de surpresa. Gabriel bateu a bola na antena. Bola fora. Ponto para a Unicamp. Santiago para o saque. Jogo bem movimentado, bem movimentado. Belíssimo saque de Santiago. Vitor recebe, a bola vem muito perto da rede. Acabou tocando na rede o jogador da USP. E a Unicamp abre 5 pontos de vantagem. Santiago novamente para o saque. Enquanto isso, roda lá o time da USP. Santiago vem pro saque, o saque belíssimo, saque, a bola foi fora por muito pouco. Saque da USP, vem Renato aí para sacar. Saque do Renato. Luiz Pir levantou para Thomas. Thomas, que paulada! Indefensável. Gabriel Toledo, levantador da USP, até tentou, mas a bola foi indefensável. E agora vem Rian para o saque. O time da Unicamp está abrindo muita vantagem nesse jogo. Tirou o peso da bola. Gabriel vai para ela. Marquinhos colocou. Santiago salva, Luiz abre lá do outro lado para Thomas. Thomas não conseguiu colocar. Ah, que pecado. Dois toques ali do líbero. Gabriel Biagioli. Ponto, mais um ponto para a Unicamp. Diga lá, Pablo. Mesmo que o Gabriel acertasse esse movimento de toque, não iria valer. Ele é líbero, ele não pode executar o toque dentro da zona de ataque, dentro da zona de 3 metros, viu? Então já estaria comprometido esse ponto, mesmo se ele tivesse acertado o toque. E o jogo continuou valendo, ponto para a Unicamp. Agora são 16 para a Unicamp. A USP pede tempo. Então, Pablo, quer dizer, Pablo é cultura aqui. Temos um comentarista que entende muito do jogo e está aqui ensinando para a gente. Então quer dizer que aquele passe de toque não valeria dentro da área de 3 metros, é isso? Isso, o líbero só pode executar toque com estando para trás da linha de 3 metros, né? E no momento que ele foi executar o toque, ele até saltou, só que ele pisou dentro da zona de ataque, na linha de 3 metros, caracterizando uma falta. Então já não valeria mais aquele lance que ele errou o toque, né? É, como nós tínhamos falado, as equipes são bem semelhantes. A Unicamp está gostando do jogo. Só que é um jogo de 5 sets. Percebo aqui que a Unicamp só tem 2 jogadores na reserva. E isso pode refletir no final do jogo, porque o desgaste físico é muito grande. E se o jogo perpetuar até um quarto, quinto set, pode ser que a USP tenha vantagem, porque a USP tem ali 12 atletas, onde pode fazer a troca do rodízio bem mais, poupando jogadores e aproveitando o que eles têm de melhor, né? Mas vamos ver. O jogo é jogado na quadra, vamos ver quem ganha essa partida. Diogo saca, Luiz recebe, Luiz Pier levantou no meio, a bola foi batida dentro, diz o juiz. Ponto de Fábio, 7 pontos de vantagem para a equipe da Unicamp. Quem vem para o saque é Thomas. Thomas faz um belíssimo saque. Marquinhos explora, bloqueia a bola, passa Luiz Pier, põe para cima. Santiago dá uma paulada. Renato foi buscar no chão, mas a bola foi indefensável. Subiu, está subindo até agora, como diria algum narrador famoso do futebol. É,
Essa bola batida é chamada de pipe, uma bola de tempo vindo pelo meio fundo, bem executada pelo jogador da Unicamp. E em contrapartida, após o ataque, foi executar o saque e não foi feliz no saque o número 15 da Unicamp. Vem para o saque Marquinhos, Marquinhos colocou a bola Luiz para Luiz Pires, Luiz Pires para Eduardo, explorou bem o bloqueio. A bola bateu na rede, eu não entendi o que o juiz estava dizendo aqui, mas foi ponto e o Eduardo fez o ponto e a bola foi para o saque. Gabi põe lá no outro lado, mas o Carioca não consegue o ponto, mais um, são 20 a 11 para o time da Unicamp. 20 pontos, Eduardo novamente para o saque, Eduardo novamente sacando para o time da Unicamp. Gabi recebe, mandou a bola para o levantador, Toledo passou do jeito que deu, a bola de segunda, Luiz Pires levanta, Thomas bate e a bola vai para fora. 12º ponto da USP contra 20 da Unicamp. Saque de Vitor, Luiz para o levantador Luiz Pires, colocou aqui no canto para Santiago, que paulada, a bola foi para fora. A bola foi para fora, ele tentou a diagonal, de acordo com o Pablo aqui, ele deveria ter tentado a paralela. E Vitor para o saque, a USP não tem nada a ver com isso. Luiz para Luiz Pires, Santiago tenta de novo e agora a diagonal foi dentro. 21 a 13 para o time da Unicamp. Quem vai para o saque é Fábio. Fábio faz o saque, Vitor recebe para Gabriel Toledo. Para João, João explora bem o bloqueio, a bola vai para fora. Ponto da USP, 14. Agora 14 pontos, 7, mantendo 7 pontos de vantagem. Saque do João. Eita, deu 2 toques. 6 pontos. Erro do time da Unicamp, que segue na liderança. Enquanto isso, João Lucas vai para o saque. Bola em jogo, Luiz recebe. A bola volta de graça para a USP. Gabriel põe a bola para o chão. E não foi possível, mesmo com todo o esforço do líbero Luiz. E pede tempo o time da Unicamp. Pablo, de repente a USP engatou uma sequencinha de pontos aí e começou a dar uma diminuída. Podemos observar aí que tudo isso devido à recepção. Novamente a Unicamp caiu teu rendimento na recepção e a USP foi buscar, mas ainda está 5 pontos na frente. A Unicamp tem tudo para fechar o 7. Um pedido de tempo bem na hora certa. Eu acho que esse 7 aí a Unicamp tem tudo para levar. Pedido de tempo providencial pelo técnico da Unicamp, tentando esfriar um pouco o time da USP. Diminuiu o ímpeto deles e vem João Lucas para o saque. Luiz recebe para Luiz Pires. Luiz Pires coloca aqui na ponta para o Santiago. Santiago tira do bloqueio, mas a bola acaba voltando. Belíssima salvada. Muito difícil do Eduardo. A bola voltou para a quadra da USP, que não desperdiçou novamente a oportunidade com o Renato. Mais um ponto. João Lucas no saque. O
Luiz recebe, a bola vai direto por cima da rede. Renato dá uma pedrada. Renato vem sendo um dos grandes destaques. Um dos grandes destaques da equipe. Da equipe da USP. Saque de João Lucas. Luiz recebe, põe para cima para Eduardo. Eduardo Thomas. Renato explora o bloqueio. Thomas vem para salvar. Luiz Pierre põe aqui para Santiago. Santiago, que paulada! Salvou. Conseguiu defender João Lucas, mas a bola foi muito forte. Voltou. Acabou saindo da quadra. Ponto para a Unicamp. O levantador Luiz Pierre vai para o saque. Tira o peso da bola. Vitor recebe. Gabriel Toledo põe no outro lado para Renato. Explora o bloqueio. A bola bate. Entra no bloqueio. E é ponto da USP. Gabi Toledo. Saque, põe a bola em jogo. Luiz recebe. Luiz Pierre põe para cima. Santiago daquele lado. Põe a bola no chão. Se do lado da USP o Renato está fazendo muitos pontos e sendo um grande destaque, do lado da Unicamp, Santiago está tendo o mesmo papel. E ele, o time da Unicamp está só 2 pontos de fechar o segundo set. Saque da Unicamp. Os juízes vão voltar o saque. Não dá para saber. Belíssimo saque do Santiago, mas eles estão voltando. Forçou o saque novamente. Gabi Prioli colocou a bola para cima, deu 2 toques. E o time da Unicamp vai para o set point. Vai sacar para o 7, o número 8, Santiago. Belíssimo saque, Vitor para Gabriel. Gabriel põe para cima, Diogo bate. Luiz Pierre para Eduardo. Eduardo manda a bola para o outro lado. Gabriel levanta, vem de trás, Vitor! De trás da linha dos 3 metros e bate bonito. A bola tromba no bloqueio, mas vai direto para o chão. Ponto para a USP. Ainda é set point aqui do Campeonato Paulista. Set point continua para a Unicamp. Mas o saque é do Renato. Renato mandou para fora o saque. Empata o jogo o time da Unicamp. 25-20. É, Pablo. É, mas percebendo aqui o rendimento do ataque da Unicamp, mesmo ganhando esse segundo set, aquilo que eu falei há minutos atrás, eu acho que vai acabar se concretizando. O time da Unicamp se mostra cansado, o potencial de ataque já diminuiu, enquanto que a USP tem um repertório aí, um volume de atletas muito grande e mostra-se mais disposto aí. Ah, mesmo perder em segundo set, mas eu ainda acredito aí que a USP deve levar essa partida devido à quantidade, o cansaço e o desgaste físico do time da Unicamp. E Pablo, só mais uma pergunta aqui. O que aconteceu naquele saque que os juízes... Porque nós não temos aqui o... Não temos VAR, não temos challenge, não temos desafio, não temos nada disso. Não temos as câmeras posicionadas na linha... O que foi exatamente que aconteceu? Por que é que os juízes mandaram voltar o ponto? É porque ambos, tanto o árbitro de cima quanto o árbitro de baixo, não conseguiu identificar se a bola tinha ido dentro ou fora. Então, quando não consegue identificar e ele fica em dúvida, ele manda voltar o saque para não prejudicar nenhuma das equipes. Isso foi ocorrido naquele ponto. Muito bem. Intervalo aqui
na CP USP, Campeonato Paulista Universitário, um para o time da USP, um para o time da Unicamp. O vencedor desse jogo aqui, semifinal do Campeonato Paulista, o vencedor desse jogo vai fazer a final contra a Unisantana, que venceu o time do Mackenzie por 3 sets a 0. Voltamos daqui a pouco. Os árbitros estão tomando posições e os times estão voltando para a quadra. O juiz entrega as papeletas para os treinadores dos respectivos times. Após a aferição dos números, entra Luiz no time da Unicamp, o líbero, e se prepara para sair. Faz a aferição aqui, a conferência, e sai João Lucas para a entrada do líbero Gabiagioli. Gabi Toledo para o saque, o levantador da USP. Ele que começou sacando no outro jogo. Belíssima defesa de Luiz. Luiz Pier põe para cima. Thomas bota no chão. Gabi põe para frente. Deu. O time pede rede. O time da USP pede rede. Na cortada de Renato, ele disse que o... Então, um ponto... O ponto é que é um ponto para a USP. Depois de... E Gabi Toledo saca, põe Luiz Pier, põe para Santiago. Santiago na paralela. E as paralelas. 1-1 para a Unicamp. E é isso que acontece quando o narrador começa a se sentir à vontade com o microfone na mão. Vem para o saque. O levantador, Luiz Pier, defendeu o Gabi para a Gabi. Mandou a bola para Diogo. A bola volta. Gabi foi para Marquinhos. Marquinhos bate com força. A bola vai para fora. Mais um ponto para a Unicamp. Não tem chororô. E Luiz Pier vem para o saque. Saca Luiz, Renato recebe, Gabi Toledo põe para Marquinhos, explorou, bloqueio, amorteceu a bola, Luiz Pires recebe, põe para o outro Luiz, Luiz manda a bola, ah, que desatenção! A bola do Thomas bateu no bloqueio do Marquinhos, voltou sem chance para o Santiago salvar, mais um ponto para a USP, está 2-2 se eu não me engano. Saque do Renato. Santiago recebe, põe para Luiz Pereira, ele volta a bola, explora, tudo bem, tudo, jogo continua, Vitor, explora o bloqueio, a bola vai para fora, maremoto aqui, água no equipamento eletrônico. Estamos. Tivemos a bola veio aqui, bateu na mesa dos comentaristas e do time da televisão. E agora. Bom, mais um ponto
não, a bola bateu no bloqueio da USP e foi para fora. 3-3, vai pro saque Santiago. Santiago, que paulada! Cinco. Cinco a três agora para o time da USP. Vai para o saque, Diogo, depois da bolada que tomamos aqui, espalhou água para tudo quanto é lado. Foi uma grande balbúrdia. O time da USP vai liderando o terceiro set por 5-3. Diogo para o saque. Luiz recebe, põe a bola para Pir. Pir para Thomas. Thomas não passa. Rian não passa. Bola volta para a USP. João Lucas põe no chão, Luiz Pires levanta lá, difícil para o Eduardo conseguiu salvar, a bola volta para Marquinhos põe a bola no chão, não consegue defesa, Eduardo passa do jeito que dá, Gabriel põe para João Lucas, belíssima bola, 6-3 para o time da USP, belíssima jogada, um lance lá e cai, a bola acabou no chão, na quadra da Unicamp, saque da USP. Diogo manda a bola, Luiz recebe, Pierre põe pra cima, Eduardo bate! Mas que beleza de paulada, 4 pontos para a Unicamp, ponto de Eduardo, número 1. E vai Rian pro saque pela equipe da Unicamp. A comissão técnica da parada bem na frente do narrador, eu não consigo mais ver o jogo. Então, olha só. Paulo, me ajuda aqui. O que aconteceu nessa jogada? Um belo ataque na paralela do time da USP. A USP agora está engrenando, está mais eficiente nos ataques. Trabalhando um trabalho de bloqueio muito eficiente, 2 bloqueios consecutivos da USP. Time da Unicamp não está conseguindo fazer a bola passar, bloqueio eficiente, a cobertura de ataque ali do time da Unicamp não conseguiu recuperar a primeira bola e a segunda não conseguiu. Vem Marquinhos pro saque. Luiz põe pro levantador Luiz Pir para Eduardo. Manda a bola por cima, bela salvada do Renato. E na tentativa do Eduardo de surpreender o time da USP, acabou tomando bloqueio. Aí sim, fomos surpreendidos novamente. Saque de Marquinhos. Santiago, Luiz Pires, Eduardo bate na diagonal, Renato salva. Gabi manda para Vitor passa a bola, Luiz salva. Para Luiz Líbero, invasão por cima, o juiz não marcou. De Vitor, Gabi Bioli para Gabriel, levantou para Vitor, paulada na diagonal, a bola entra, são 10 pontos agora para a USP. Que jogaço, tá um jogaço. Tempo técnico pedido pelo time da Unicamp. O time da USP vai liderando por 6 pontos, 10-4. Pablo, aí sim fomos surpreendidos novamente. Como comentamos anteriormente, hein? O time da Unicamp apresenta desgaste físico, não consegue aí, tá querendo vencer na pancada, mas o time da USP bem estruturado no bloqueio, tá conseguindo tocar em todas as bolas e fazendo a diferença aí realmente é o bloqueio da USP. E contrapartida, a Unicamp, como eu disse, não vai aguentar até o final. Desgaste físico, poucos atletas, não tem como trocar. Realmente,
Posso estar enganado, mas tudo indica que a fatura vai para a USP. Pois é, a USP tem em todo o seu plantel 4 jogadores a mais do que o time da Unicamp. E talvez... E alguns jogadores da USP ainda nem entraram em quadra. Então talvez isso possa de verdade custar a Unicamp esse set. Marquinhos para o saque. Luiz para Pier. Pier para Thomas. Thomas passou do jeito que deu, salvou o Renato. Gabriel levantou. Vitor bateu para longe. Ele pediu toque no bloqueio. Mas os juízes estão dando que a bola foi direto para fora. Thomas no saque. Ponto da Unicamp. Faz o saque, Renato pega, Gabi para Vitor. Vitor tira o peso da bola por cima do bloqueio. Faz o 11º ponto do time da USP. Que categoria do jogador da USP. Agora o placar é 11-5, saca Vitor. Santiago, Pier, põe para Fábio, Fábio... Não põe a bola no chão. Gabriel salva. Manda para o levantador. Gabriel também. Mas ele mandou a bola direto para fora. Ponto da Unicamp. A Unicamp está nesse momento 5 pontos atrás. Eduardo vem para o saque. Vitor para Gabriel. Gabriel para João Lucas. João Lucas tenta. A bola para no bloqueio. Renato recebe no canto. Dá uma pedrada. Eduardo tentou salvar, mas não conseguiu. Meu amigo, que pedrada. João Lucas pro saque. Luiz levantou. Luiz teve que tirar o levantador. Luiz Pires teve que tirar do Gabriel com a bola. Renato manda. Luiz Líbero para Luiz Pier. Santiago joga a bola no bloqueio. A bola bate no jogador da USP, vai para fora. Ponto da Unicamp. Foi uma jogada bem inteligente ali. Explorando o bloqueio de forma bem esperta. Vem para o saque, Fábio. Fábio põe a bola em jogo. Vitor recebe. Gabriel levanta para Diogo. A bola... Bateu e foi dentro. Bateu, a bola bateu no jogador da Unicamp antes de sair. Vai Gabriel Toledo para o saque. Alves põe a bola em jogo. Luiz Líbero para Luiz Pier. Mandou a bola para Thomas. Thomas passou de toque. Gabriel põe a bola para trás. Renato teve que passar de manchete. Eduardo recebe. Luiz Pier levantou para Rian. Rian passou do jeito que deu. Gabriel põe a bola para cima. Gabriel, o outro Gabriel, teve que passar do jeito que deu. Santiago subiu, que paulada. Renato subiu agora aqui, que paulada de volta. Luiz Pires passou do jeito que deu. Gabriel Toledo pôs para cima. Renato manda uma paulada. O líbero Luiz do time da Unicamp não conseguiu defender. É ponto da USP. 14-7, Gabriel Toledo para o saque. Luiz foi buscar a bola, foi dentro. Belíssimo saque do levantador, Gabriel Toledo. 15-7. Diz aqui o jogador que mirou na posição 5, acertou na posição 1. Luiz Líbero para Luiz Pires, botou lá no canto para o Santiago. Belíssimo bloqueio do Diogo. 16 para o time da USP, 7 para o time da Unicamp. Belíssimo bloqueio do número 6, Diogo. Gabriel Toledo vem para o saque, ele... Preparou, mandou. Acabou botando muita força. Ponto para a Unicamp. 8º ponto da Unicamp.
contra 16 da USP. Luiz Pierre para o saque. Bola para Renato. Renato Gabriel Toledo. Toledo de volta para Renato. Tira Thomas. Pôs a bola para o Eduardo. A bola veio um pouco baixa. Santiago tentou, mas não conseguiu. O time da Unicamp está mostrando sinais de desgaste aqui. E Renato vai para o saque. Belíssimo saque. Ponto da USP. 18-8, 10 pontos de vantagem do time da USP. Nesse momento, Renato vai para o saque. Santiago defende, colocou para Eduardo. Eduardo levantou muito mal. E a bola acabou. A bola do Santiago acabou indo por fora. São 19 pontos para o time da USP. Contra 8 do time da Unicamp. O time da Unicamp substitui. Entra o 14, Thiago, no lugar do número 8, Santiago. Entra Thiago e sai Santiago. Renato faz o lance. Luiz coloca a bola. Thomas manda pra cá. Me embananei todo no que eu tava dizendo, mas o que importa é que o Renato pôs a bola no chão. São 20 pontos agora pro time da USP. Tempo técnico pedido pela Unicamp. Pablo, sem piada, qual é a música? Demorou pra surgir essa piadinha, mas tamo aí. Vamos lá, ó. É agora uma bola. Lembra daquilo? Desgaste físico. Santiago saiu pra descansar pra ver se no quarto set ele volta, que é o ponteiro de segurança do time da Unicamp. Já o time da USP aqui trabalhou uma pipe agora, onde Renato simulou um ataque e largou lá no meio da quadra. Uma jogada de categoria. Tá tudo indicando que o USP leva esse terceiro set. Os times se preparam para voltar à quadra. 20-8. Olha, se existiu até esse momento do jogo algum momento que eu poderia dizer que passeio, o momento é agora. Renato segue no saque para o time da USP. Indecisão entre Luiz e Thiago, que acabou de entrar no time da Unicamp. Três bolas ali, três pontos para o time da USP. Renato saca. E ele vai mandar ali o tempo todo. Ponto da Unicamp agora. Explorando o bloqueio, mas assim, Pablo, ali ficou parecendo que era o mapa da mina pro time da USP. Todas as bolas que foram colocadas ali foram três bolas, três erros de defesa. Os erros ali na recepção do time da Unicamp. A Unicamp cometendo os mesmos erros do primeiro set, errando muito na recepção e comprometendo mesmo. E tudo indica aí que esse set já é da USP. Agora numa bola disputada na rede, ponto da USP novamente. Diogo no saque. Vai pro saque viagem, Eduardo salva, Luiz Pir pra Thomas. Defende Marquinhos, Gabriel Toledo passou de primeira, Thiago defende. Luiz Pir põe pra cima. Jogada não foi muito boa. Gabriel levanta para Vitor. Vitor dá uma pedrada. Luiz Líbero defende. A bola vem. Thiago passa de graça. Marquinhos, que pedrada. A bola entra no bloqueio. E ponto do time da USP. Estamos a 2 pontos de fechar esse set. 23-9.
saque do Diogo. Substituição, entrou o 4 Mazelli no time da USP. E o número 10, Nicolas também. Sacou o Diogo. Luiz Libro põe para Luiz Pier. Eduardo. A bola raspou no bloqueio. Bola vem para Vitor. Vitor, que paulada, Eduardo. Tentou salvar, mas não conseguiu. Estamos por esse ponto. Set point para o time da Universidade de São Paulo. Diogo saca para o set. Sacou em cima do Thiago. Luiz Pires põe para cima. Thomas passa do jeito que deu. A bola vem. Vitor bateu. Thiago recebe, manda de graça. A bola vem. João Lucas tirou do bloqueio. Luiz Libero teve que passar do jeito que deu. A bola tá no alto para Vitor. Explorou, trombou no bloqueio. Luiz põe para cima. Eduardo vai tentar passar e é um erro de 2 toques. Fecha o set em 25-9. Foi um passeiaço, né? Foi um passeiaço aqui. E aí, Pablo, todos esses erros, eles parecem assim, eu claro que teria errado a maioria das jogadas todas tentadas durante os 3 sets, mas assim, é o desgaste, né? Esse desgaste todo do time da Unicamp está trazendo para eles muitos erros que parece, eu que sou leigo, acho que são simples. O que está acontecendo? É um pouco de cada coisa, né? Quando você está cansado, você concentra menos, você concentrou menos, você erra mais, né? O corpo não responde, você não consegue saltar tanto, o braço fica mais lento, o deslocamento fica mais lento e a consequência é o aumento dos erros, né? Mas vamos ver como vai ser esse quarto set. Tudo está desenhando aí pela Unicamp ganhar de 3-1. Mas vamos ver. A USP, na Unicamp, desculpa. Vamos ver, o jogo é jogado na quadra. Vamos ver se esse time da Unicamp entra com mais vontade de ganhar. É isso, fim do terceiro set aqui na CPUSP, no CPUSP, pelo Campeonato Paulista Universitário, semifinal do vôlei masculino entre USP e Unicamp. A USP leva vantagem 2-1, vai vencendo o jogo por 2-1, e o vencedor aqui, que até o momento é o time da USP, vai pegar o time da Unisantana, que venceu o Mackenzie por 3-0, vai pegar o time da Unisantana na final do Campeonato Paulista Universitário. Voltamos daqui a pouco. Os times voltam para o quarto set. Lembrando que o time da USP acabou de ganhar o segundo set por 2-1, por 20-9. E o jogo está 2-1. Vai sacar a Unicamp para o jogo.
Mas que paulada do Vitor. Começou o jogo 1-0 já para o time da USP. Uma pedrada do Vitor. Vai para o saque. Nicolas. Luiz, põe para Luiz. Pierre para Santiago. Santiago, a bola bateu na rede e foi para fora. Ponto para a USP. Nicolas volta para o saque. 2-0 para a USP. Luiz, bela recepção. Pierre põe para cima. Thomas bate na paralela. Mano, quanta paulada nesse jogo, como diriam os Racionais. Santiago mandou um saque, forçou um pouco demais o saque, a bola foi direto para fora. Ponto para a USP e entra Luan como líbero no time da USP. Saque de Vitor. Luiz põe para cima. Pierre levanta. Eduardo explora o bloqueio. Vitor salva. Nicolas põe para o alto. E o atacante Iago põe no chão para o time da USP. Agora 4-1 para a USP. Vitor saca. Luiz recebe, Santiago põe na ponta para o Eduardo. Eduardo tira do bloqueio. Iago recebe, Nicolas levanta, mas ele tenta, mas é condução. 2 pontos para o time da Unicamp. 4 para a USP. Vem Felipe para o saque. Saque sem peso, meu Deus. Pegou todo mundo de surpresa. Pegou todo mundo de surpresa. Que saque malandro, hein? É, o saque tático, curto. E aí pegou de surpresa a equipe. De Cambai quis sacar novamente o curto e não deu certo. A bola morreu na rede. 5-3, USP. E Diogo vai para o saque. Ah, bateu na rede. Forçou o saque, a bola acabou batendo na rede. Ponto da Unicamp. Saca Thomas. Recebeu Iago, a bola vai para Gabriel, que levanta para ele mesmo. Lucas salva. Levantou de costas Nicolas para Mazelli, que crava ela no chão. 6-4 para o time da USP. Põe a bola em jogo, Santiago. Põe a bola para cima. Eduardo teve que passar do jeito que deu. Nicolas põe no meio, bola rápida. E João Lucas faz o 7º ponto para o time da USP. Agora são 7 pontos para a USP, 4 para a Unicamp. Não, na verdade é o contrário. É 6-5 para o time da Unicamp. Alguma coisa aconteceu ali. Eduardo. Põe a bola para cima, Santiago bate a bola. Bateu na antena. Bateu na antena, ponto. Agora 7-5 para o time da USP. Levantou no canto para Thomas, a bola volta. Santiago levanta ela, Fábio. Santiago de novo, põe no chão. Olha essas salvadas que está conseguindo. Oh. E o time da Unicamp
perde mais um ponto bobo por dois toques. Nesse momento, 8-5 para o time da USP. Iago põe a bola em jogo, Eduardo recebe, Luiz levanta rápido, Fábio explora o bloqueio. 6-8. Sai o livre Luiz. Fábio saca. Nicolas levanta, Vitor tira de todo mundo. Que jogada de categoria. Quanta categoria. O que, que aconteceu ali, Pablo? Jogada muito técnica, jogada de vôlei de areia essa. Uma largada, um cantezinho atrás do bloqueio e o time da Unicamp ficou estático. E a bola passou, a bola do João Lucas. Os árbitros, eles estão se olhando ali com aquela cara de eita. Os árbitros com cara de eita. João Lucas volta pro saque. Mandou a bola mais forte, Luiz levanta. Pier põe no alto. Santiago explora bem o bloqueio. 7 para o time da Unicamp, 10 para o time da USP. Luiz Pier vai pro saque. E os companheiros aqui tentando ajudá-los. Nicolas põe a bola pro Diogo. Diogo tirou de todo mundo e acabou tirando da quadra também. 8 pro time da Unicamp. Saque técnico do cara do Luiz. Eduardo Luiz mandou a bola. Bateu de esquerda ali pelo meio. Luiz levanta. Thomas. Belíssimo bloqueio, Luiz. Levanta de novo para Thomas. Ele tirou de todo mundo. Salvou Nicolas. Mandou a bola para Gabriel. Gabriel acabou passando de graça. Luiz põe para o alto. Santiago vem e bate na diagonal para dentro. O time da Unicamp está indo buscar esse resultado. Que já foi. De 4 pontos, agora é apenas 1. Pier pro saque. Fez o saque técnico, mas acabou sem força. Faltou arroz com feijão nesse saque. Faltou um pouco de arroz com feijão nesse saque. A bola acabou ficando na rede. Nicolas no saque para o time da USP. Eduardo. Pier, Thomas bateu, explorou bem demais o bloqueio. 10-11 agora. Um ponto só atrás. Santiago vai pro saque. A Unicamp está em franca perseguição. Saque forçadíssimo. Diogo Salva, Nicolas põe pra cima. Vitor tira. Que beleza de jogada, o Vitor tirou de todo mundo. A bola acabou indo para o chão, sem chance de defesa. Para o número 19, Felipe. Vitor para o saque. Luiz, Pier, bola rápida. Pelo meio, Luiz levanta de novo, Thomas bate. O jogo está fantástico. Felipe bateu ali pelo meio. O time da USP defendeu a bola, mas na volta, Thomas não deu chance e marcou. E agora vem Felipe para o saque. Não, Felipe. Felipe sai, vem Thiago para o jogo. Mas ainda, Thiago vem pro jogo, Thiago vem pro jogo e vem para o saque. Um ponto atrás a equipe da Unicamp com relação à USP.
Tudo certo. Vamos prosseguir aqui, Thiago Saca. Mandou lá atrás para Gabriel. Gabriel Toledo levanta. Diogo bate, mas Santiago salva. Eduardo passa a bola para o outro lado. Voltou Diogo. Que paulada, meu amigo. Meu amigo. Bola. Belíssima bola. Não foi do Diogo, não. Foi do Iago. Belíssima bola do Iago. Explorou bem o bloqueio. Mais um ponto para a USP. 13-11. E quem saca é Diogo. Luiz salvou, Santiago põe pra cima. Thomas tentou passar de manchete, mas... Tentou passar de manchete, mas não foi feliz nessa. Mais um ponto pra USP, 14-11. A USP vai abrindo vantagem novamente, Diogo no saque. Bola na rede. Ponto da Unicamp. Pablo, é impressão minha ou o jogo deu uma esfriada? É, eu tava pensando isso agora. O jogo tá mais morno. Pouca movimentação de ambas as equipes. Braço tá lento. É o horário, né, também. Desde manhã aqui, pode ser que eles não tenham comido. Olha lá, uma bola largada pelo time da USP. Time da Unicamp sem reação. O jogo tá morno mesmo. Com erros de bolas não forçadas. Mas é reflexo aí de um dia quente. De uma manhã agitada aqui. Luiz Pierre põe no meio para Fábio, ele tentou tirar, não conseguiu, a bola nem passou para o outro lado. São 16 pontos para o time da USP, tempo técnico aqui. A USP vai vencendo por 16-12, 2 sets a 1. Está tentando fechar o jogo agora. Neste set. Voltamos daqui a pouquinho após uma palavra do patrocinador. Voltamos ao vivo aqui do CPUSP pelo Campeonato Paulista Universitário. Gabriel Toledo vai sacar pelo time da USP. A bola nem passou pela rede. Meu Deus, até marquei ponto para o time errado. Ponto para a Unicamp. 8-16. Saca Eduardo. O número 1 para a Unicamp. Eles no saque. Gabriel levanta para Gabriel Toledo. Gabriel Toledo põe no canto. Que paulada do Iago. Só para me ajudar aqui. Inclusive já tinha marcado esse ponto anteriormente. Então agora estamos corretíssimos aqui com 17-13. Iago fez o ponto. Iago vem para o saque. Luiz. Pierce. Thomas. Opa. Ponto para a USP. Falta de ataque. Iago vem para o saque novamente. Luiz. Santiago. Luiz passa. Então, Gabriel Toledo. Vitor, que paulada, Eduardo recebe. Lua tentou buscar a bola aqui, não conseguiu. Mais um ponto para o time da Unicamp. A Unicamp chega aos 14 pontos no momento. Quem vai para o saque é Fábio. Vitor recebe, Gabriel Toledo. Rápida, bola rápida com João Lucas. É ponto para a USP, que está agora com 19.
6 pontos apenas para fechar esse jogo. A João Lucas vai para o saque e o time da USP parece que está levando tudo em banho-maria a partir de agora. Saque com força, colocou força demais. 15 pontos para a Unicamp agora. Quem vem para a bola é o levantador Luiz Pires. Enquanto isso, tem substituição na equipe da USP. Sai Vitor, entra Pedro, número 15. Luiz faz o saque, Iago tenta, Toledo, Marquinhos bateu, Eduardo salva, Pires põe para Thomas, Thomas salva Iago, Toledo põe no outro lado, Pedro manda, Santiago tira, salvou o bloqueio, ainda está em jogo, depois para lá. Gabriel passa, Luiz levanta, Thomas bate. Foi no bloqueio não, Luiz. Tirou, passou para lá, Santiago, do jeito que deu, Toledo vem, Marquinhos. Olha a bola no chão, rapaz, que paulada. Belíssima jogada. Os dois times salvando umas bolas bem difíceis. E aí, o que aconteceu foi que o time da USP fechou o ponto. Saque de Marquinhos. Luiz Pires levantou. Lucas tenta passar, não consegue. Vem Iago de trás. A bola volta para a quadra. Toledo levanta. Que palada do Pedro. Ponto da USP. 21 a 15. Tempo técnico da Unicamp. O time da USP aparentemente está levando o jogo agora em banho-maria, tentando não fazer mais esforço do que precisa. Aqui dentro do ginásio está quente até umas horas e o time da Unicamp pediu o tempo técnico e está aqui tentando ver o que, que eles conseguem fazer para tentar reverter esse resultado, que é de 21 a 15. Marquinhos vem pro saque. Colocou a bola bem colocada. Eduardo salva. Pires levanta pra... Que delícia de bloqueio de Gabriel e Diogo. Rei do céu. Meu rei, meu rei. O Thomas tentou, mas não conseguiu passar. Saque novamente para o time da USP. Marquinhos vem com ela. Luiz... Pires, Lucas tira, não consegue, Toledo levanta, que pedrada do Pedro, a bola volta, levantou, bola rápida, salvou Luan, Pedro de novo, não passou, ela não passou para o lado de cá, 16 para o time da Unicamp, vai sacar Santiago. Enquanto isso, sai Gabriel Toledo para a entrada de Mazelli no time da USP. Vem Santiago para o saque. Uma pedrada direto para fora. 23 a 16. Saque do Pedro. Saque do Pedro. Luiz levanta. Santiago põe a bola no canto pro Eduardo. Mandou um pombo sem asa, trazendo essa do futebol. 24 pontos. Vai fazer o serviço para o jogo. Match point. Aqui no CP USP, no Campeonato Paulista. Pedro serve. Direto para fora. 17 pontos agora para o time da Unicamp. A USP ainda está
com chance de fechar o jogo. Vem Felipe pro saque. O saque sem energia nenhuma. Tentou o saque técnico, mas faltou Mucilon ali. O que? Ei! Eita! Pablo, qual é o termo técnico? Qual é o termo técnico para isso? O que foi que aconteceu? Cansaço total. Time cansado. É, deu a lógica, né? Unicamp, um bom time, porém com poucos atletas desgastados. Não teve como suportar a pressão da USP. Parabéns para o time da USP, parabéns para o time da Unicamp. E assim nós encerramos mais um jogo e voltaremos às 13 horas. Fim de jogo aqui, a USP leva por 3-1 essa semifinal e vai fazer o jogo final com a Unisantana, que venceu o Mackenzie por 3-0. Voltamos... Exatamente, jogo amanhã, voltamos apenas agora a 1 hora. Bom almoço, felicidades e tudo de bom.